Véi, na verdade não tem como ficar marcando a Arrascaeta, né, irmão? Eu tava ali de bobão, porque não tem como marcar o cara. É, normalmente eu tento fugir da marcação, mas como eu tava ali, não, sempre dá BO comigo, né? Mas tá tudo certo. Ah, que isso, velho?